paz do Senhor Jesus. É com muita alegria que estamos aqui reunidos para celebrar a união de Eric Carriel e Késsia Salles. União firmada no Senhor. Aqui, diante de Deus, eles formarão uma família e os dois se tornarão uma só carne. Com muita honra, convidamos o pastor Francisco Mendonça, que irá celebrar esta união, e sua esposa, pastora Ivaneide Mendonça. Recebemos agora o noivo Eric Carriel, acompanhado de suas irmãs Jéssica e Elissa Carriel. Agora, o pai do noivo, Gerson Carriel, que vem acompanhado da tia do noivo, Genesi Carriel.
convido a entrar a mãe da noiva, Cídia Salles, que vem acompanhada do irmão da noiva, Juan Salles. Convido a entrar as testemunhas. Padrinhos. Thank you.
agora a noiva, Késsia Salles, acompanhada de seu pai, Afonso Salles. Agora, o pastor Francisco Mendonça para celebrar essa união. Eu convido a todos a estar em pé e saúdo a todos com uma boa noite. Está chegando até esse altar, irmãos, Eric Carriel e Késsia Rayane Bezerra Salles. Como eu disse a todos, comparece perante mim, ministro do Evangelho, Eric Carriel e Késsia Rayane Bezerra Salles, Deus mesmo dá-se em casamento nesta noite. Eu quero convidá-los para fazer uma oração ao Senhor nosso Deus, tanto o casal como os convidados presentes aqui. Meu amado e eterno Salvador Jesus, assim será a noiva do Cordeiro no dia do arrebatamento da igreja, Senhor. Senhor, aqui está o Eric e a Késsia. Esse dia foi esperado por eles e por todos os seus familiares e os convidados. E esperado por ti por esse dia. Antes de eles nascerem, tu, Senhor, com a tua imensa sabedoria e graça, marcaste o dia 11 de setembro de 2021, para que esses dois jovens pudessem se unir em casamento. Esse dia é um dia especial para ti, Senhor, e é um dia especial para eles e seus familiares. Por isso, nós entramos para esta cerimônia, convidando a ti, Senhor, para ser, Senhor, o celebrante deste casamento. Eu só quero apenas ser o instrumento, Senhor. Mas em todo casamento é tu que estás presente, porque foi tu que realizaste o primeiro casamento, Adão e Eva, Senhor. E desde lá até hoje, desde aquele momento, Senhor, até hoje, é tu que tens realizado o casamento. Por isso, Senhor Jesus, esteja conosco aqui. Entre eu, o Eric e a Késsia, é a tua presença mais importante, Senhor. Para que tu venha, Senhor Jesus Cristo, abençoar este casamento.
É a minha e a nossa oração, no nome santo de Jesus. Amém e amém. Podeis assentar a todos. Eu quero passar a palavra à secretária DOC, pastora Ivaneide Mendonça, para a leitura da certidão de habilitação. Podeis sentar. Glória a Deus. Queridos, boa noite e a paz do Senhor Jesus para nossos irmãos. Podem sentar. Glória a Deus. Aleluia. República Federativa do Brasil, Estado do Amazonas, comarca de Taquatiara, terceiro ofício de Taquatiara e anexos, Vera Lúcia F. de Menezes do Nascimento. Certidão de habilitação. Certifico que, em virtude dos documentos legais que me foram apresentados pelos contraentes, Eric Carriel, de nacionalidade brasileira, tesoureiro, solteiro, natural de Taquatiara, estado do Amazonas, nascido aos dias 2 de fevereiro de 1996, domiciliado e residente na rua João Valério, 1763, Araújo Costa, Itacoatiara, estado do Amazonas. Filho de Gerson Marques Carriel e de Silvana Freire Carriel, em memória. E Kécia Rayane Bezerra Salles, de nacionalidade brasileira, engenheira, solteira, natural de Macapá, estado do Amapá, nascida aos 29 de setembro de 1994, domiciliada e residente na Avenida Mário Andreasa, número 831, São Jorge, Itacoatiara, estado do Amazonas. Filha de Afonso de Sá Salles e de Cídia Bezerra Salles, os quais satisfazem as exigências do artigo 152 do Código Civil Brasileiro e tendo afixado no lugar de costume o edital de proclamas registrado no livro de termo 1989, livro D, 7, folhas 189. Decorreu o prazo legal e nenhum impedimento foi apresentado, pelo que ficam habilitados para contraírem matrimônio dentro do prazo de até 90 dias, a contar de 14 de agosto de 2021. Certifico ainda que o regime de bens do casamento dos pretendentes será o da comunhão parcial de bens. O contraente permanecerá a usar o nome de Eric Carriel. A contraente passará a adotar o nome de Kécia Rayane Salles Carriel. O referido é verdade e dou fé. Itacoatiara, estado do Amazonas, 21 de agosto de 2021. Amém. Convido o casal a estar em pé, por favor. Lida a certidão de habilitação. Convido a todos também, os convidados, testemunhas e os padrinhos também, para estar em pé. Eric Carriel, você aceita a Kécia Rayane Bezerra Salles como a sua legítima esposa, sim ou não? Sim. Kécia Rayane Bezerra Salles, a senhorita aceita o Eric Carriel como seu legítimo esposo, sim ou não? Sim. Mediante a confissão de vocês, eu, Francisco Mendonça, ministro do Evangelho, na qualidade também aqui de celebrante e na qualidade de magistrado civil, vos declaro casados em nome da lei. Vamos para a assinatura do livro. Pode aplaudir.
Assinatura procederá primeiro o celebrante, em seguida os noivos, após as testemunhas e encerra com a secretária DOC. Podeis assentar, por favor. Thank you.
Meus amados irmãos, irmãs, os pais, testemunhas, padrinhos, eu saúdo mais uma vez com a paz do Senhor, com a boa noite, querendo aqui, antes de iniciar a cerimônia do casamento religioso, eu quero agradecer a Deus pelo privilégio que eu tenho hoje de estar aqui perante a vocês, Eric e essa para fazer o casamento de vocês. É muito emocionante. É muito emocionante. Fiquei muito emocionado quando o pai Afonso entregou a sua filha a você. Um significado muito grande. Porque até hoje ele cuidou de você, Kessia. Ele tem entregado agora a você, Eric, para você cuidar dela. Ele chorou muito ali. Mas é isso mesmo. Deus te abençoe. Também quero agradecer a Deus, Afonso e Cídia, pelo privilégio que vocês me deram hoje de poder realizar o casamento de sua filha. E eu posso dizer de seus filhos. Porque quem casa uma filha, recebe um filho. Obrigado. Como também, Gerson. Cadê você, Gerson? Jess, obrigado pelo privilégio de poder estar casando hoje o seu filho, tá? E a sua filha. Né? Quem casa um filho recebe uma filha. E também não queremos também deixar de lembrar da Silvana em memória, que já dorme com o Senhor. Também eu não poderia deixar de agradecer a Deus pela vida da sua tia, a Genesi, que veio de tão longe, Taliela, para dar um abraço em vocês, tá bom? Ganhou uma sobrinha, né? Que bom, né? E também eu quero aqui agradecer a Deus pela vida de três homens
que me deixaram emocionado na entrada, porque eles cantaram a música que vocês sabem que a gente gosta, né? O Tito Esteves, do violino. O Timóteo Esteves, violoncelo. Obrigado. E também o Ilor Carriel, teu primo. Ah, tá explicado. Filho da Genesi. Oh, que bom, rapaz, que bom, tá? Tava tão gostoso, vocês emocionaram muita gente aqui hoje. Deus abençoe vocês. Eu quero perguntar se quantos músicos estão presentes aqui, levante a mão. Os músicos, são músicos, tá explicado, tá? Ei, começaram aqui com Josué, né? Elias, tu é músico. Está explicado, porque eles são músicos, né? Cantam, louvam o Senhor. Tinha que ter músicos aqui também. Muito bem, gente. Eu estou muito alegre com isso, né, Ivaneide? E nós queremos iniciar o casamento religioso. Eu quero convidar a todos para ficar em pé para a leitura do livro de Efésios, capítulo 5, versículo 5 e versículo 33. Também vamos convidar os noivos. Eu também quero agradecer a Deus pela vida dos internautas. Esse casamento está sendo realizado aqui no Templo Central da Assembleia de Deus, no município de Itacoatiara, no Baixo Amazonas, aqui no Rio Amazonas, uma cidade linda que fica aqui a 265 quilômetros da capital do Amazonas, que é Manaus, tá? Nós estamos ao vivo, você pode participar, enviar mensagens para o casal, tá? De bênção e de vitórias, tá bom? Sejam bem-vindos, você que nos acompanha pelas plataformas, tá bom? Deus vos abençoe. No livro de Efésios, capítulo 5, 33, diz para vocês, não obstante, vós, cada um em particular também, ame a própria esposa como a si mesmo, e a esposa respeite ao marido. Vamos orar. Jesus, nesta segunda oração, que se trata do casamento religioso, te pedimos, Pai, que tu venha abençoar a vida desse casal, e como esta palavra é abençoada, que ela venha tocar no coração deles e dos demais que aqui estão, como também daqueles que acompanham o Senhor pelas plataformas. Nós oramos e o abençoamos. Obrigado pela vida desses irmãos que estão aqui, Senhor, que tocaram e estão tocando e vão tocar. Obrigado pela vida deles, Pai. Tu deste essa bênção para eles, como a todos que aqui estão, Senhor, os pais presentes aqui, a Cídia, Senhor, o Afonso e seus familiares, como também o Gerson e seus familiares, como a Silvana em memória, e seus familiares que aqui estão. Muito obrigado também pelos convidados presentes que vieram para celebrar junto com Eric e a Késsia esse dia muito especial. Nossa oração de gratidão assim. Dirige esta palavra aos corações necessitados, em nome de Jesus. Amém. Podem sentar todos, o casal também. Meus amados amigos, esse casamento é um casamento de dois filhos espirituais, né? Que eu vi crescer na igreja servindo ao Senhor e tem se mantido fiel. E eu agradeço a Deus por isso, né? Se cumpre as profecias liberadas nesta igreja, né? E eu quero falar para o casal. Aí eu peço muita atenção de vocês. Eu sei que a cabeça de vocês estão em muitas coisas, né? Convidados, recepção. Mas eu queria falar sobre casamento e a sua fidelidade. A importância da fidelidade. A fidelidade a Deus, fidelidade aos pais, fidelidade aos negócios, fidelidade aos amigos, fidelidades... Enfim, fidelidade. Mas hoje, de várias vertentes que nos leva à fidelidade, nós vamos falar da fidelidade conjugal, que é mais importante.
Porque você pode ver que muitos casais já estão aí com seus 10 anos, 20 anos, 30 anos, 40 anos, 50 anos casados. E às vezes a pergunta é: como é que vocês conseguem viverem felizes, né, todos esses anos? Tem uma palavra chamada fidelidade, tá? Fidelidade. E a fidelidade, de todos os significados que ela tem, né, de todo também os conceitos, eu resumi aqui em uma frase, tá? Que diz assim: fidelidade é honrar o parceiro na ausência. É honrar o parceiro na ausência. É respeitar a ausência do parceiro ou do cônjuge. Tá? É o que diz em Mateus capítulo 5, versículo 28. Eu, porém, vos digo que qualquer que atentar, né, numa mulher para cobiçar, já em seu coração cometeu infidelidade. No livro de 1 Timóteo, capítulo 3, versículo 11, diz: da mesma sorte, as esposas sejam honestas, não maldizentes, sóbrias e fiéis. Fiéis, fiéis em tudo. Em tudo. Nós, olhando para Cantares, no capítulo 4, versículo 12, diz: jardim fechado és tu, minha irmã, esposa minha, manancial fechado, fonte selada. O que que isso quer traduzir? O que que isso significa para esse casamento? Eu escrevi assim: quem casou, né, ou vai casar, ou está casando, precisa aprender que ele ou ela, né, que esse jardim seja fechado à pessoa da aliança, tanto do homem como da mulher, esse jardim esteja fechado para a pessoa da aliança. É o que vai acontecer hoje. Os senhores estarão aliançados daqui a pouco. Mas em Cantares, capítulo 4, versículo 10, diz: eu sou um muro e os meus seios são como torres. Então eu era aos seus olhos como aquela que encontrou paz. Eu parafraseei ou coloquei negrito aqui a palavra eu sou um muro. Né? Ou seja, eu tenho um comportamento sério. Quem está casando, quem já casou, quem pretende, tem que entender isso. Eu tenho um comportamento sério, né? Eu coloquei até uma palavra aqui: não sou leviano, leviano. Sou um homem ou sou uma mulher comprometido ou comprometida. Não sou um homem ou uma mulher fácil. É isso que o texto traduz a todos nós. Eric, quer-se aos demais que me ouvem e acompanham, Mateus capítulo 6, versículo 13, traz uma palavra chamada tentação. E todos nós somos tentados em todas as áreas da vida. Mas por que Deus me levou a falar sobre isso? Porque a tentação tem trazido muitas separações. Veja o que diz o texto: e não nos conduzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino e o poder e a glória para sempre. Amém. Quem é que nos livra da tentação? É Deus. Por isso o texto é bem claro: livra-nos do mal, tá? Porque teu é o reino. Quem é que nos livra do mal? A tentação é o mal. Né? A tentação é o mal. Por isso, no início eu disse, tem alguns aí, Eric, Kessia, com 5, 10, 15, 20 anos, olha só, coisa linda, né? Tem gente celebrando bodas de ouro, bodas de diamantes, olha só. Tudo vem da fidelidade. A fidelidade é fundamental para a preservação da vida. E preservação também da vida conjugal. Mas Tiago, capítulo 1, versículo 14 até o 16, diz assim: mas cada um é tentado quando atraído e engodado pela sua própria concupiscência. Depois, havendo a concupiscência concebida, dá à luz a infidelidade, e a infidelidade sendo consumada, gera a morte.
Não erreis, meus amados irmãos. Olha só. Não erreis, meus amados irmãos. Ora, Eric, a fidelidade conjugal, ela é uma decisão que se toma com uma consciência regada, e essa consciência, ela tem que estar movida pelo amor. Repito, a fidelidade conjugal é uma decisão pelo amor, né? Repito, a fidelidade conjugal é uma decisão que é movida pelo amor, né? Por que que eu não sou infiel? Porque eu amo a Deus e amo a minha esposa. Por que que eu não vou ser infiel? Porque eu amo a Deus e meu esposo. Então, a fidelidade conjugal é uma decisão movida pelo amor. Quem ama, permanece fiel. Aí uma outra coisa interessante, né, como diz em Provérbios, capítulo 4, versículo 23, sintetizando ele aqui, ninguém é forte o suficiente para lidar com as paixões da carne, nem ter se preparado para isso. Também, sintetizando aqui o texto, diz assim: um cônjuge fiel, ele fecha os olhos. Olha só, um cônjuge fiel, ele fecha os olhos, tampa os ouvidos, evita lugares, pensamentos e momentos que o levarão à infidelidade. Ele fecha meus olhos, tudo está fechado, porque eu quero ser fiel e permanecer fiel, sabe? O casamento, ele precisa ser um jardim fechado, como eu falei há poucos instantes em Cantares, capítulo 6, versículo 3, né? O casamento, ele precisa ser um jardim regado, cuidado todos os dias pela palavra de Deus, né? Por conseguinte, a prática do amor sacrificial levará a compreensão, comunhão e respeito e culminará na fidelidade. É um jardim, esse jardim ele tem que ser regado. 40 anos de convivência é muito tempo, né? Certo? Tem que regar esse jardim, né? Tem que conversar com esse jardim, tem que conversar com essa rosa que está lá nesse jardim, né? E graças a Deus que vocês conversam bastante, né? Tenho certeza absoluta, tá bom? O Eric é um rapaz que conversa muito, graças a Deus. E assim a gente vive conversando, mas agora é verdade, o casamento ele precisa ser um jardim fechado, cuidado todos os dias pela palavra. O crescimento da vida espiritual no casamento, preste atenção a esta palavra, porque hoje eu conheço vocês, vocês têm vida espiritual na casa de Deus, na presença de Deus, tá? E quando casa, essa vida espiritual, a tendência é crescer, porque depois ela vai para os filhos, né? Daqui a pouco essa vida espiritual ela vai fluir para os filhos, etc, etc, tá bom? Então ele precisa ser regada, tá? Agora, eu vou falando ainda de fidelidade ao casamento, então tem o compromisso de fidelidade ao casamento, tá? O casamento, ele não é meramente um acordo, né? Um acordo para viver uma vida conjugal como todos os casais pretendem ou fazem, entende? Como homem e mulher, e acha que isso, né, não vai ser inviolável. Não. O casamento não é mantido somente pela vida de dois casais nos seus recônditos, né, particulares. Não é isso, tá bom? E ninguém vai dizer que é ele que vai se manter inviolável. Não é isso, não, tá bom? Mas o que vai manter um casamento inviolável, Eric, é o compromisso santo diante de Deus, tá bom? Compromisso santo diante de Deus. Casou, viver a vida mais profunda com Deus. Isso quer dizer que se o Eric já buscava Deus como solteiro, né, agora você vai buscar a Deus porque você é um homem casado. A vida mudou um pouco. Não mudou pouco, não. Mudou muito. Muito, meu amigo. Certo?
E também a mesma coisa é a Késsia, né? Já vive uma vida de oração, casou, né? Vai viver um pouco mais. Por quê? Porque agora você não só tem um compromisso, você não só tinha um compromisso com Deus, né? Falando para os dois aqui. Vocês têm um compromisso agora um com o outro. E é Deus que vai proporcionar bênção e vitória para o casal, mas é com ele, tá bom? É do lado dele e é com ele. Então, o homem, por isso, né? Por meio desse compromisso, tá? O homem aceita a responsabilidade de agir com fidelidade em relação à sua esposa. Pronto, era isso que eu queria dizer. O Senhor considera esses votos como uma prova do desejo do homem de amar a esposa, assim como Cristo amou a igreja, conforme Efésios capítulo 5, versículo 25. Quando o homem, ele viola, né, a lei do amor, olha só, né, quando ele viola a lei do amor, quebra seus votos, enfraquece a aliança com a sua mulher, tá? É uma aliança, é incrível como vocês vão ver isso, tá bom? Se você olhar como noivos, você olhava para Késsia e pelo olhar dela, o comportamento facial, você já podia, né, está acontecendo alguma coisa. Da mesma forma, hoje, vocês vão ver que essa aliança que vocês vão ter a partir de hoje, certo? É incrível como qualquer gesto, qualquer coisa, entendeu? Você vai perguntar o que aconteceu, o que é que houve, tá bom? Por quê? Por causa da aliança. Aliança, você sente o que ela sente e a senhorita sente o que ele sente. É incrível isso. E é maravilhoso. É por isso que é uma aliança, tá? Então, quando um homem, como eu já falei, ele viola essa lei, tá bom? Ele enfraquece a aliança, né? Ele enfraquece a aliança. As evidências desse compromisso de amor são o altruísmo, a vontade de fazer o bem à pessoa amada e o desejo de viver em unidade. O desejo de viver em unidade. Isso é lindo, né? Não é só de mãos dadas, né? É viver em unidade. Porque ela pode viajar, você pode viajar, porque eu sei que vocês têm sonhos e vão realizar esses sonhos, vão viajar e vocês estarão em unidade, mesmo distantes um do outro, né? O telefone pode se aproximar e os vídeos e tudo mais, né? Pode até falhar os meios de comunicação, né? Mas um está lá, outro está aqui, mas ambos estão em unidade. Incrível isso, né? Unidade, glória ao nome do Senhor Jesus. E eu quero concluir com os desafios da fidelidade. Tem um desafio, tá? Fidelidade, como eu falei antes, ela tem vários significados. E eu coloquei mais um aqui. Significa um compromisso duradouro com o bem-estar e o crescimento do outro. Fidelidade é ver o crescimento do outro. Ambos têm que crescerem, tá bom? Então, significa um compromisso duradouro com o bem-estar. Eu quero o bem-estar dele, eu quero o bem-estar dela, e quero ver o crescimento dela, eu quero ver o crescimento dele. Então, é comprometer-se com integridade e felicidade para que cada dom, talento e capacidade tenha a oportunidade de desabrochar e florescer. Glória a Deus. Imagine o talento que você tem, tá bom? Quando você toca aquele teclado, aquele órgão ali, né? Eu não sei quem toca melhor, se é ele, lá o teu primo, ou você. É ele, né? O homem tem formação, né, rapaz? Estudou, né? Mas é incrível como você é inteligente. Como é você inteligente? E você é inteligente. Meu Deus, você quer ser... Vocês são inteligentes. Então, ambos têm que se comprometer um com o outro para que cresçam, cresçam. Porque os filhos vão chegar e eles também têm que participar desse crescimento para a glória e honra do nome do Senhor Jesus Cristo. Então, tanto o marido quanto a esposa são chamados a sacrificar-se pelo progresso do outro.
Meu Deus, aleluia. Aí você vai sacrificar para ela crescer. E a senhorita vai sacrificar para ele crescer. E ambos crescerão juntos, né? E quem vai aplaudir é Deus, né? Deus aplaude muitos casais na terra, aplaude. Ele é bom, ele é maravilhoso, tá? Então, fidelidade, né, significa que nós recusamos a tomar atitudes superiores um para com o outro, tá? Casal não é maior, um não é maior do que o outro, né? Todos são iguais perante a Deus e um para com o outro, tá bom? A fidelidade, né, significa tudo isso. Então devemos rejeitar, né? Eu anotei aqui o jogo do poder, o jogo de querer ser maior do que o outro, tá bom? É por isso que muitas das vezes acontece a incompatibilidade, às vezes até algumas discussões que não deveria acontecer. Então, nunca jamais deve haver esse jogo pelo poder, né? A falsa superioridade, a hierarquia, eu sou maior, eu sou melhor. Não. Né? Vocês estão casando perante a Deus. E sigo esse conselho, tá bom? Lindo quando você falou, quando eu perguntei, quem é que toca mais, ele ou você? Você apontou o dedo antes dele. Não, é ele, ele toca mais. Então, assim deve ser a nossa vida, né? Certo? Quem quer ser maior termina passando dificuldade. Quem pensa ou faz ou por onde, mesmo sendo bom, mas sempre humilde, dizendo, não, eu estou começando, eu estou iniciando, e assim as coisas vão acontecendo, tá bom? Então a fidelidade, olha só o que eu anotei aqui, a fidelidade, ela está ligada à honestidade. A fidelidade, ela está também ligada à transparência de ambas as partes, né? Deu para entender, né? A transparência, certo? Tudo que é meu é teu, tudo que é teu é meu, esse aqui é meu cartão, isso aqui é minha senha, tá bom? E etc, né? Então, a fidelidade está ligada intimamente à honestidade, à transparência de ambas as partes, tá bom? Queridos, e aí eu finalizo com uma palavra que eu confesso a você que eu fiquei maravilhado. Levítico, capítulo 26, versículo 3 até o 13, tá? Ele conta a história, e eu resumi na seguinte frase: Deus valoriza a fidelidade, e ele valoriza tanto a fidelidade que ele prometeu a Israel bênçãos transformadoras. No livro de Efésios, em Levítico 26, do versículo 3 ao 13, Deus admirou tanto a fidelidade de Israel que abençoou pela fidelidade. Então, a fidelidade é um canal, né, para as bênçãos de Deus chegar até nós, tá bom? A fidelidade, ela traz progresso material. A fidelidade, ela faz com que o cônjuge cresça na vida espiritual e na vida material, tá? Então, na vida conjugal, quando nos comprometemos com o nosso cônjuge, olha só, repita essa palavra, essa frase: na vida conjugal, quando nos comprometemos com o nosso cônjuge, desfrutamos das bênçãos que uma relação a dois pode proporcionar, tá bom? Desfrutamos, então, seja fiel um ao outro. O casamento de vocês hoje teve esse tema, a fidelidade, porque sendo fiel a Deus, sendo fiel um ao outro, vocês vão ser grandemente abençoados. Repito, Deus valoriza a fidelidade e prometeu bênçãos transformadoras ao povo de Israel, porque ele viu neles fidelidade. E a bênção de Deus serão derramadas. Eu não estou dizendo que vão cair como gotas. Elas vão ser derramadas sobre a vida de vocês. Permaneçam fiéis como vocês foram até hoje.
Por isso você está no altar hoje, porque vocês permaneceram fiel um ao outro e principalmente aquele que dirige a vida de vocês e que vai continuar dirigindo a vida de vocês. Deus os abençoe. Você pode aplaudir ao Senhor? Eu quero agora convidar o casal para ficar em pé. Vire de frente um para o outro, tá bom? Olhe nos olhos. Glória ao nome do Senhor Jesus. Aleluia. Eu quero convidar a todos para ficarmos em pé também. Todos. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Eric, Késsia, esse, depois da palavra, agora nós vamos para um momento muito especial. Deus está aqui. Agora Deus está no meio de vocês. Tá bom? É Ele que está aqui hoje. Eu sou apenas um instrumento que Deus está usando para a cerimônia. Mas é Deus que está casando vocês. Às vezes a pessoa esquece isso. Deus fez o primeiro casamento. Não, não. Deus fez o primeiro e continua fazendo. Ele continua fazendo o casamento. É Ele que está aqui fazendo, realizando esta cerimônia. Tá bom? Eric, olhe para mim e depois olhe para ela. Você persiste casar com Késsia, ser fiel a ela em todos os momentos da sua vida, cuidar bem dela, tratar ela bem, ser fiel a ela, amar a sua esposa, certo? Como a sua melhor parte, certo? Se é verdade, olhe para ela e diga isso. Se aceita ela como a sua legítima esposa? Sim. Késsia Salles, Késsia Rayane Bezerra Salles, você promete diante de Deus dessa testemunha também, certo? E deseja casar com esse rapaz, Eric Carriel, ser fiel a ele, cuidar dele, tá bom? Alimentar bem ele, tá? Amar em todos os momentos da sua vida. Se é verdade que você quer isso, diga para ele. Sim, glória ao nome do Senhor Jesus. Meus amados irmãos, eu quero agora aqui tirar as alianças. Tá? As alianças estão aqui, esse par de aliança nas minhas mãos. E eu quero ungir essas alianças e orar por elas, no nome do Senhor Jesus. Antes quero consagrar essas alianças. Meu amado e eterno Salvador Jesus, aqui está esse par de alianças, Senhor. Obrigado pela vida de quem preparou essa aliança. E elas vieram aqui, estão em minhas mãos. Eu estou consagrando essas alianças, porque ela será o símbolo do casamento desse casal para toda a sua vida. Em nome do Senhor Jesus. Por isso eu consagro, Senhor, em nome do Senhor, esta aliança. Amém e amém. Por favor, Eric, pegue a aliança dela. Coloque. Quero orar por vocês agora. Por favor, coloque a mão aqui em cima. Primeiro a dela, depois a sua, depois a minha.
Pai, em nome do Senhor Jesus, como é bom estar na tua presença. Nós sentimos a tua glória neste lugar, porque tu estás aqui, porque está acontecendo um casamento na terra, no município de Itacoatiara, Senhor. É do Eric e da Késsia. Obrigado pela vida desse casal. E nós podemos finalizar dizendo obrigado, Senhor, que tu venhas abençoar rica e poderosamente a vida deste casal e que torne eles um casal feliz nessa terra e de testemunho, de referência para dezenas, centenas e milhares de jovens nesta nação, porque vale a pena esperar. Vale a pena aguardar em ti, Senhor, esperar em ti, porque tu tens o melhor para os teus. Por isso eu oro por ele e abençoo esse casamento no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Eric e Késsia, eu, ministro do Evangelho, vos declaro casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Já passou? Podem sentar e agora segue. Podem sentar, meus irmãos. Segue agora com os noivos, eles têm a palavra. A palavra de Deus diz que o amor é paciente, e eu particularmente concordo com essa palavra. Durante todo o nosso percurso, passamos por diversas situações, momentos de alegrias, de tristezas, de lágrimas e sorrisos. Apesar de todas as adversidades, tive paciência, pois sabia que o Senhor estava preparando para nós, era muito maior do que os nossos planos. Com você eu aprendi que o amor não é uma união de pessoas, e sim de propósitos. Você completa o meu ministério e foi assim que nos conhecemos e nos conectamos, através da adoração a Deus com os nossos dons. Eu lembro o quanto foi difícil de conquistar você. Em dezembro de 2012 foi quando tudo começou. Deus foi cuidando de todos os detalhes, através de nossos ensaios e apresentações em eventos de igreja e outros. Cada momento ao seu lado só confirmava mais ainda que o Senhor estava no controle de tudo. E todos os dias o meu amor por você só aumenta, assim também como a admiração pela pessoa que você se tornou. Muitos não sabem, mas esse momento também é uma profecia sendo cumprida através da vida da minha querida mãe, que hoje não está com o nosso Deus. Pois antes mesmo do início do nosso relacionamento, ela disse: meu filho, você ainda vai casar com essa menina. E para a glória de Deus estamos aqui, confirmando tudo o que foi ligado nos céus. Deus é a prova de que o amor pode superar tudo, porque Ele é o centro do nosso relacionamento. Hoje eu sei que toda essa espera valeu a pena. Agradeço todos os dias a Deus por ter colocado você na minha vida. Quanto a mim, prometo te amar pelo resto da minha vida, te respeitar e cuidar de você. Nunca deixarei faltar um dia de alegria, nunca deixarei faltar o amor. Eu te amo. Amor, hoje inicia mais um capítulo da nossa história. Eu lembro de uma oração que eu fiz a Deus há alguns anos atrás. Eu pedi um homem com um coração bom
paciente, amoroso e que completasse o meu ministério, sonhasse junto comigo. Deus é tão bom que me deu muito mais do que eu pedi. Você é o meu equilíbrio, o meu melhor amigo, meu primeiro e único namorado. Hoje eu quero te relembrar de dois momentos marcantes. O primeiro foi quando fizemos uma viagem para cantar em Nova Olinda do Norte, inclusive no casamento da tia Silene. E você ficou doente. Minha avó, Sebastiana, foi a primeira a dizer que íamos casar. Ela profetizou isso. Foi a minha primeira confirmação. O segundo momento foi quando você foi me pedir em namoro para os meus pais. O dia que enfrentou o papai, para ser mais específico, né? Todo mundo conhece o papai. O seu primeiro maior ato de coragem no nosso relacionamento. Como eu gostaria que a dona Silvana estivesse aqui. Até pediu para acelerar esse dia algumas vezes, mas aprendemos que é um tempo certo para tudo. Nós somos prova do carinho e do cuidado de Deus. Foram 8 anos para subirmos neste altar. Hoje estamos selando nosso amor diante de Deus e das pessoas mais importantes das nossas vidas. Eu só quero um amor nessa vida e é você. Eu te amo. Meus irmãos, os internautas e os presentes estão solicitando, pedindo, né, para que o casamento seja selado com um beijo. Deu mais do que sonhei.
podia imaginar. Prometo que ao seu lado eu vou estar nas horas mais difíceis. Eu contigo vou chorar e onde quer que a vida te levar, o meu coração vai junto, para sempre vou te amar. E Deus já tem um plano para nós. É preciso paciência ouvir sua voz. Que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei, deu muito mais do que eu podia imaginar. Nós dois agora somos um, e bate um só coração. Juntos sempre viveremos, para sempre amaremos. E assim eu posso perceber, não sou nada sem você. Você é inspiração, move o meu coração. Que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Será que ele lembrou quantas vezes, quantas vezes de joelhos a ele eu orei? Me abençoou, Deus abençoou, me deu você, meus irmãos. Está encerrado o casamento, a cerimônia, já estão casados. Creio que a líder cerimonial vai tratar algumas situações aqui, fotografias, e daremos prosseguimento após as fotografias. Thank you.
Eric, Kécia, as muitas águas não podem apagar o amor, nem os rios podem afogá-los. Se algum homem tentasse usar todas as suas riquezas para comprar o amor, sua oferta seria por completo desprezada. E a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso eterno Pai, a comunhão e a consolação do Espírito Santo esteja com você e toda a sua descendência, não só hoje, mas para todos sempre. Amém.